Agora que você já pulou fogueira, já deu aquela pulada, aquela animada, nós vamos fazer uma atividade com tinta. Muito bem, no seu caderno de desenho, você vai pintar a sua mãozinha. A sua mão vai se transformar no fogo que sair da fogueira. Você vai usar a tinta amarela e vermelha, certo? Primeiro, você irá pintar de amarelo. Olha aí, siga o exemplo. Dá uma carimbada. Isso aí. Agora, você irá de vermelho. Dá uma carimbada. É isso aí, garoto. E daí, é só fazer embaixo os tronquinhos. Pode ser de lápis de cor, de papel marrom, o que você quiser, tá bom? E em cima fazer o céu. Se quiser, você pode até fazer uma bandeirinha, hein? Fique à vontade, hein? A criatividade é sua, hein? Tire foto na hora que estiver fazendo a experiência aí com a tinta, ok? E da atividade pronta da fogueira. Muito bem, hein? Que legal mexer com tinta, não é? Agora ficará liberado as suas atividades impressas a respeito da fogueira, certo? Esta daqui do bloco novo, que você vai retirar aqui na escola, e esta daqui, certo? Lembrem-se sempre, fazer cada dia uma, para não se cansar e ficar nervoso, hein? E elas são bem fáceis, ok? Na nossa próxima atividade, você irá assistir um vídeo sobre o Mundo Bina. Já ouviu falar? É um canal super legal no YouTube e você vai amar. Esse vídeo do Mundo Bida vai falar sobre as festas juninas. Tudo que tem numa festa junina. E aí? Vamos assistir?